Oi, gente, tudo bem com vocês? You gotta listen up, there's not a thing that I can get from. Jantar de touquinha toda feia, tô, minha gente, tô bem natural, né? Já não estarei mais. Confesso pra vocês que eu não tô muito bem ainda, tá? Tô meio arriadinha, mas a gente tem que rir pra não chorar, né mesmo? Eu tô tentando. É, mãe, rindo de mim ali, minha gente. É, se ela ficar mangando, né? Já vai ver o reboco, minha filha. Vem cá, meu senhora, Deus. Também. Hoje vai ter arrume-se comigo, arrume-se com Fatinha. É o antes e o depois. Começa a minha make, porque já é 6 horas, 6 e pouca. É de 8 horas, 8 e pouca. Olha, é, irmã. Aí tá um nojo, né, manhã? Ó, gente, eu que fiz, olha. Coloquei as minhas de manhã. Estão lindas, né? Olha só. E as minhas. Olha as minhas. Vou jogar pra vocês, arrume-se comigo, com a gente, né? Pro casamento de Deziane. Tô com uma gripe danada ainda. Mas vamos começar. Vamos começar pelo nosso olho. Com as coisas aqui, as makes. Então, gente, vamos começar limpando, né, nosso rosto, ó. Limpar aqui. Pra poder receber a nossa make. Gente, a gente tá dando sobrancelha. Tá mais ou menos. Ah, gente, eu não quero nem fui pro casamento. Eu tô tão feliz. Eu fui, eu era criança, né? Mas não conta, né? Mas eu era criança, sabendo me maquiar. Tô dizendo agora, tipo assim, né? Que eu sei me ajeitar. Eu nem sei me ajeitar. Vou colocar aqui, ó, fixador. Maquiagem. Um tom claro, ó, de marrom. Coloca aqui, ó. Vou usar coisa pra vocês. O importante é esfumar, tá? Eu já tirei aqui o excesso, ó. Mas olha, esfuma bem, movimento circular, vai e vem. Corretivo. Aqui, ó. Deixa eu esticar. Olha, gente. Até a metade, tá? E aí, vamos colocar o azul. Ó. Ok, aí o azul vai grudar aqui, ó. No corretivo. Nosso olho. Agora eu vou colocar um tom de preto. Aqui, ó, no côncavo, tá? Ó. E, ó, puxar ele pra cá, ó. Vou pegar aqui pra tirar o excesso, ó. Gente, o olho pode parecer muito escuro, mas eu ainda vai vir as finalizações, né? Vou colocar aqui bem na pontinha, ó. Com o dedo mesmo, ó. Vou dando batidinhas. Já. Aí eu peguei, dei uma esfumadinha de leve, ó. Por cima, só pra não ficar marcado, tá? Cílios. E esses cílios que eu comprei, ele parece que já é colante. Agora eu vou ter que colocar aqui. Já volto com vocês, porque senão... Minha gente, vou confessar pra vocês, viu? Olha o meu olho todo irritado, porque eu tentei colocar esses cílios. Muito complicado, mas eu coloquei, né? Espero que meu olho não fique assim. Tá bem vermelhão. Agora vamos pra base. Eu vou usar a base. Ah, tá vendo? Eu tô gripada. Vai lá com pó. Tá aqui nossa base. Ó. Agora fazer contorno, tá, gente? Ó, aqui do outro lado, né? Contorno do nariz. O bom desse pincel é que ele tem a pontinha.
Ó, vamos fazer aqui também. E, gente, vou fazer contorno aqui, ó. Onde a gente já tem, né, esse sombreado, na verdade. Mas é só pra destacar mais, ó. Agora dá uma esfumada, que é pra não ficar marcado, né? Ó, maquiador profissional falando. Ah, foi? Sério? Iluminação. Tá, gente? Ó, iluminação, quem não gosta, né? Peguei, vou usar esse daqui, ó, porque ele é bem, sabe, né? E aqui, gente, ó, a gente tem um ossinho aqui, ó. Então a iluminação é aqui, ó. Olha só. Vou confessar que eu amo a iluminação. Descendo, coloca aqui. Gente, pode abusar um pouco da iluminação. Ó. Espalha. Olha só. Tá linda, minha mãe, que não dá, mãe? Tá linda. Eu vou só, gente, meu olho ficou vermelho, já tava, né? Sofreu pra isso. Mas esse cílio não queria coisar. Era um batom marrom, não tem. Então o que é que a gente faz? Tem um com a sombra, né? Que eu já até já passei pra vocês aqui. E ó. Então olha só, gente. Já mudou a cor. Eu não coloquei muito aqui, ó. Coloquei mais nas bordas pra ficar aquele negócio degradê mesmo. E pronto, minha gente, nossa make está pronta e, na verdade, eu gostei, eu achei que ficou ótimo. Então, olha só, eu realmente achei que ficou massa, né? Inclusive, depois que a gente fizer o penteado, mas, ó, eu comprei, gente, esse fixador aqui de maquiagem. Agora a gente vai dar umas esplêizadas aqui pra segurar, ó. Começando aqui a maquiagem de manhã com o fixador, né, de maquiagem aqui, ó. Deixa o olho, mãe. Pra fatinha arrasar. Colocar aqui, ó. E espumar. Gente, vai ajeitar a sobrancelha de manhã, ó. É, tá rindo, é? Você vê o look de manhã. Acabei de colocar o cílio de manhã, ela tá com o olho fechado pra não coisar. Enquanto isso, a gente já fez o olho de manhã, tá? Amanhã vai com o olho assim mesmo, que amanhã já tá toda pretinha. Base líquida, é minha base em bastão. Eita, não sai. Ai, soltei minha unha. Amanhã não olha não, você amanhã fica com o olho fechado. Não olhei. Amanhã. Vem, amanhã, nos tantos cílios colocou. Em mim, mas é porque, gente, eu coloquei a minha só, né? Ah, quando você coloca em outra pessoa, é diferente, né? Porque você ali tá segurando com suas duas mãos. Tá vendo como ficou? É, mas e quando é você só? É complicado. Agora vamos colocar o pó. Vou colocar do mesmo jeito, tá? Que eu coloquei em mim, ó. Só pra selar aqui nossa base. Bem, fazer o contorno. Mas, a boca vai aqui, ó. Mas... A gente fazendo contorno aqui de manhã. Fiquei com a pele nesse contorno e apaixonei. Dá uma mudança no rosto. Iluminação, né? Pra fotinha ficar bem iluminada. Só aqui, ó. Nariz. Aqui na boca e queixo. Coloquei um marrom nude de manhã, né, pra não marcar muito, porque amanhã já tá com o vestido preto, pra não ficar tudo preto. Que isso aí, boca, que foi todo bigode? Aonde? O que é que tem, mãe? Isso aqui é iluminação, a senhora tá vendo, não? Olha ali brilhando. Olha aqui o nariz brilhando. Pronto, gente, eu escureci o olho de manhã. Eu coloquei esse azul no meu, gente, porque meu vestido é azul, né? Então eu não vou colocar preto de manhã pra não ficar aquele negócio preto. Mas, ó, ficou bom, não foi, mãe? Ficou ótimo. Pele e tudo. Vocês perderam essa saltada de cabelo, menino.
tinha botado no chão. Olha pro cabelo. Olha o cabelo bem pretinho. Olha, bem liso. Bem lisinho. Olha agora, menina, essa make com esse cabelo solto. Olha só, fiz uma trancinha, mas o cabelo de manhã tá tão preto. Eita. Preto e liso, né? Preto e liso, que não tá nem... não segurou. E nem tá mostrando a trança, mas ó, deixa eu mostrar pra vocês. Coloquei umas presilhazinhas, ó, que até mesmo tá escorregando. Mas olha, gente, como ficou lindo. Vira assim, mãe. Ó, vocês estão vendo. Foi uma trança embutida, mas não tá mostrando. Mas ela tá bem plena, bem casamento. Né, mãe? Olha só, gente. Prontinha. Agora eu vou mostrar o look dela, né? Olha só, gente, cabelo. Vira pra lá, mãe. Olha. Olha. E a roupa dela, minha gente. Olha só, de rendinha, bem casamento ela tá, um saltinho. Agora pronto, né, manhã? É. Tá linda. Agora a gente vai fazer meu penteado correndo aqui, pra gente cuidar. Olha só, acabei de ajeitar meu cabelo. Vou coisar aqui, porque deu errado um pouco. E com o pompom, pra não ficar feio, vou colocar, ó. Esse negocinho que eu comprei, que é lindo. Olha só. Vou só ajeitar aqui essa franja. Deixar ela mais ondulada. Simba, né? Prontinha, deixa eu só bagunçar aqui, né? Pra não ficar aqueles cachos. Então... E aí? Tá chique, bem. De maquiagem, hein? É. Prontinha, olha só quem chegou aqui agora, a Camila. Oi. Vamos, né? Deixa eu mostrar pra vocês como eu tô, roupa e tal. Vou pedir pra mãe gravar aqui, já tô zoando toda. Tô prontinha, olha só. Nem mostrei minha roupa pra vocês. Ó, mãe, mostra aí. Tá gata. Meu vestidinho, lookinho, saltinho. Carteira, né, a bolsinha. E aí, estou pronta pra ir pro casamento de Deus, gente. Cabelo, deixa eu virar pra vocês. E aí, vamos? Olha a Brian como tá lindinho, tá dodói, tá, gente? Mas olha, social. Tá um rapazinho. Frente, trás. Enfim, gente, eu estou toda suada aqui, mas olha, fiz um rumis comigo, né, pro casamento de Dê. Ó, gente, espero muito que vocês tenham gostado, manhã tá ali. Tô aqui meu lookinho, toda arrumadinha minha bolsinha. E é isso, se vocês gostaram, não esquece de deixar o gostei, tá bom? Aguarda aí o vídeo da festa que eu tô indo agora e vou vlogar pra vocês. Olha só, suando tudo, mas, né, daqui a pouco vai secar. Um beijo e até a próxima.